Bom, pessoal, aqui a gente tem um Fujitsu 13,3 polegada completo, Core i5 terceira geração, com 8 GB de memória, SSD mSATA de 256 GB, mais um HD de 1 TB, câmera HDMI, Bluetooth, USB 3.0, tem tudo o aparelho. Então vamos lá, vocês estão acho que vendo pela tela que está ali pulando, vai ser difícil de eu regular no celular, porque ele tem. Aqui embaixo, essa pecinha aqui, ó, é um sensor de luminosidade. Então, no momento que tá muito claro, ele escurece um pouquinho. E na hora que tá escuro, ele clareia. Tudo automático. Quer ver? Deixa eu até tentar mostrar aqui, ó. Eu vou apagar a luz para vocês verem. Ó, o foco fica nítido, porque ele regulou o brilho da tela. Automático. Então, vamos lá, mesmo assim. Primeiramente. É só no celular, tá? Que aparece. É difícil regular. Primeiramente eu vou colocar um DVD. A bateria ainda não encheu. Como só enche se baixar de 79%, então eu vou começar o vídeo com 94% ali da bateria. Então vamos lá começar o vídeo. Então, lembrando que a bateria não tem como dar garantia, nem tempo de autonomia, uma vez que o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Ah, eu consegui regular o brilho. Vamos lá. O foco, né? Aqui a gente tem o Windows 10 Pro. O processador é um Intel Core i5 3230M, terceira geração 2.6 com Turbo Boss integrado na placa-mãe. 8 GB de memória DDR3, 4 GB integrado na placa-mãe, 4 GB de encaixado. Ele tem um SSD mSATA de 256 GB, mais um HD de 1 TB, mais gravador de DVD. Você sabia que o SSD, o que veio para substituir o HD de disco? É isso mesmo, você tem ideia o que ele é capaz de fazer no seu computador? Se você quiser descobrir, continue assistindo o vídeo. Caso não queira, avance uns 30 segundos para frente. Bem, pessoal, como sempre, vamos lá fazer o vídeo da inicialização do aparelho. Para vocês verem aqui o que o SSD ele consegue fazer numa máquina. Aqui é uma prévia só da inicialização, vejam isso. Vamos lá, pronto, já inicializou e está prontinho para mim poder usar. Tá? Isso em 10 segundos, se ele já fez isso na inicialização, imagine o restante. Bem, pessoal, não precisa falar mais nada, né? Vamos lá continuar. Todos os drives estão instalados. O gerenciador, tudo funcionando normal, está até atualizando já. Além do idioma português, tem mais 3 idiomas instalados para troca imediata: espanhol, inglês e japonês. Aqui é um resumo dos hardwares da máquina. Tem câmera embutida e microfone, tudo funcionando normal. Vamos lá na bateria, dá uma olhadinha. Começamos com 94%, né? Tá aqui, ó. 93. E agora vamos testar a internet. Eu não achei nenhum vídeo de esporte, então vai esse mesmo. Aqui é só para testar. Começando propaganda. Deixa eu pular. Então vamos lá. Vai ser difícil aqui achar um volume, né? E se eu escrever ali, ó, futebol? Vamos ver? Futebol. Então vamos lá para algum vídeo. Ah, agora sim apareceu. Fazer golaço para ter o nome registrado na história do futebol é tarefa. Bem rápido mesmo. Graças ao SSD, ó. E agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho para vocês. Olha, é difícil regular o brilho, o foco, né? A parte interna não tem nenhum detalhe que eu possa estar mostrando, tá? Por isso que eu sempre peço para dar uma olhadinha no vídeo, porque a foto é estática, né? Aqui eu consigo dar uma geral no aparelho e mostrar todos os detalhes do aparelho, né? Olha a finura do aparelho, a tela parece uma folha de papel. Tá? A parte externa, quer ver? Eu achei uma marquinha aqui. Ah, achei, tá aqui, ó. Tá, olha lá. Acho que nem na foto saiu, tá? Tem só uma marquinha aqui, acho que no demais aqui, ó.
tá? Mas também marca de uso ali. E agora vamos ver o que ele tem. Aqui a gente tem USB 3.0, gravador de DVD. Nossa, é muito levinho. Aqui leitor de cartão de memória. Fone de ouvido USB 3.0. Ó, já nem tem 2.0 mais. Saída HDMI, saída VGA, entrada de cabo de rede e a fonte. Tá aqui a descrição do aparelho. Eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal, aproveita, se inscreva no canal, assim você não perde nenhum produto que eu esteja publicando. Acompanhe em tempo real, é notificado toda vez que eu fizer novas aplicações e, claro, participa das promoções como essa daqui, ó. Além de ele ter um HD de 1 TB ali dentro, ainda você pode ganhar um HD de 500 GB externo. Quer saber como? É só enviar um print comprovando que está inscrito no meu canal no ato da compra. Se tiver dúvida, eu estou deixando o link da promoção aí na descrição. Dê uma olhadinha no vídeo. Não esquece de enviar o print. Então é isso, pessoal. Obrigado por enquanto. Uma boa noite. Até a próxima. E se você quiser saber mais sobre SSD, continue assistindo o vídeo. Tem uma explicação aí legalzinha aí no final. Então é isso. Agora sim. Uma boa noite. Fica com Deus. Até mais. Antes de mais nada, o que é o SSD? SSD é o disco de estado sólido, que a grosso modo é um HD feito de pentes de memória. Que, ao contrário da memória RAM, ele não perde os dados quando você desliga. Da mesma maneira que um pendrive ou um cartão de memória de câmera fotográfica ou de filmadora. O SSD é um pendrive gigante que substitui com vantagem um HD tradicional, porque ao contrário do HD, o SSD não tem peça móvel, não faz barulho, ele não esquenta e consome muito pouca energia. E a grande vantagem dele é, obviamente, a velocidade. Enquanto o HD precisa de cerca de 10 milésimos de segundo para encontrar o arquivo, o SSD é em média 100 vezes mais rápido. E na hora de salvar o arquivo, o SSD é entre 4 vezes e 10 vezes mais rápido do que o HD. A única desvantagem do SSD é que ele é mais caro do que um HD tradicional.